responsável pela acusação desse caso e a gente vai saber detalhes agora conosco. Deixa eu só confirmar, acho que pelo jeito ele está nos ouvindo ali. Antes de mais nada, doutor, boa noite. Obrigado por atender a nossa produção. Oi, Nader, boa noite, tudo bem? Não, Nader, eu sou assistente de acusação, tá? Doutor Fausto Mock. Ah, desculpa, doutor, o pessoal da produção não havia me informado aqui, mas o que que o senhor pode... Antes de mais nada, obrigado mais uma vez e peço, reitero meu pedido de desculpa ao senhor. O que que podemos falar já? Terminou o julgamento, agora estamos nos trâmites finais? Não, já terminou, Nader, foi lida a sentença pelo juiz, tá? Os jurados aceitaram a nossa tese, a tese da acusação de homicídio triplamente qualificado, com motivo fútil, motivo torpe e pelo grau de parentesco. E o juiz fixou uma pena definitiva em 17 anos e 4 meses, Nader. 17 anos e 4 meses. A pena era o que a acusação e o senhor como assistente de acusação pedia ou esperava mais, doutor? Não, é uma pena que, a princípio, a gente, em conversas com o Ministério Público, a gente ficou satisfeito com ela. É um crime hediondo, ele vai tirar uma boa parte em regime fechado. Então, da parte da assistente de acusação e do Ministério Público, nós não iremos recorrer dela, Nader. Mas é bem provável que, por parte da defesa, eles devem tentar algum recurso para tentar diminuir, o que, na verdade, não seria justo. Porque esse homem tirou a vida do próprio filho. A pena deveria ser até maior, não é, doutor Fausto? Mas eu digo assim que até a família ficou satisfeita com essa pena, Nader. O doutor Sérgio, que é o magistrado, foi bem transparente na exposição da pena, foi bem transparente nos critérios que ele aplicou. A gente vê com bons olhos que se fez justiça e agora, com certeza, a família vai poder descansar em paz, Nader. Tá certo. Doutor Fausto, antes de mais nada, obrigado mais uma vez. Reitero meu pedido de desculpas. É que na hora que a produção passou aqui, tinha me falado que o Rogério ia botar o promotor para falar conosco. Mas estaremos sempre à disposição do senhor e quando precisar, pode contar conosco. Boa noite mais uma vez e muito obrigado. Obrigado, Nader. Um abraço, meu querido. Tá aí, doutor Fausto falando conosco. Na hora que quando eu peguei aqui, que eu me virei, eu não tinha visto, né? Então, reiterar meu pedido de